Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um xale com folhas na lateral. Olha, o que vai determinar o tamanho do xale é a quantidade de pontos que nós vamos ter aqui no corpo dele. Quando atingirmos um ponto, o tamanho que a gente quer, nós vamos, onde nós aumentamos, nós vamos diminuir. Para isso, vamos começar da seguinte forma, olha. Vamos colocar 3 pontos na agulha. Três pontinhos. Nós vamos fazer o corpo todo em meia dos dois lados, tanto avesso quanto direito. Aonde determina o direito do meu trabalho? Aonde eu começo, aonde o fio está na minha frente. Então, vamos começar já com um aumento. Pego um meia pela frente, sem tirar da agulha. Venho por trás do ponto e faço um aumento. Aqui eu já obtive um aumento. Sigo em meia. Vou fazer devagar para poder vocês visualizarem melhor. Aqui é o avesso. O fio referente, de referencial para mim, ó, tá do meu lado esquerdo. Então, esse aqui é o meu avesso. Aqui eu não aumento ponto algum. Eu só vou aumentar do lado direito do trabalho. Novamente. Um aumento. Iniciei com 3, agora eu já tenho 5 pontos na agulha. Voltando. Sem aumentar nada. No meu avesso eu não aumento. Eu peço desculpas para vocês porque a câmera fica na minha frente e eu não enxergo o que eu estou fazendo. Então eu tenho um pouco de dificuldade para mostrar. Olha, mais um aumento. Eu vou fazer isso até eu obter 9 pontos na agulha. Eu vou andar um pouquinho mais rápido. Porque é só isso por enquanto. Mas eu quis fazer desde o início, porque tem amigas minhas que me perguntam, mas como eu vou fazendo o aumento? Como que eu sei que é de um lado só? Como que eu me perco? Então é assim, olha. No direito, onde eu aumento, ele vai ficando em diagonal, tá vendo? E aqui, na lateral, ele fica retinho. E no lugar dos aumentos, ele vai ficando em diagonal. Até agora, tenho 6 pontos. Fazendo. Outro aumento. Pode ser com 8 pontos, com 9 pontos, como quiser. Para começarmos a fazer a folha. Eu sempre prefiro em número ímpar. Então, eu coloco 9, mas se vocês quiserem, pode colocar 8. Sem problema algum. Até aqui tudo bem, né?
Olha, tenho 3, 6, 8. Agora eu vou fazer o nono ponto. E aqui eu já vou dar início à minha folha. A minha primeira folha, que vai ficar do lado esquerdo da agulha. Do lado direito, eu aumento toda a carreira pelo lado direito. E pelo lado direito, eu inicio a folha. Então, assim, ó. Um aumento. Aí eu faço 1, 2, 3, 4 meias. Me restaram 3 meias. Então, aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma laçada em meia. Faço 1 meia. Outra laçada em meia. E termino com 2 meias. Começando a folha. Avesso do trabalho. Eu vou fazer 6 tricôs. 1, 2. A laçada que eu dei, eu pego ela por aqui, ó. Porque se eu pegá-la aqui, eu fecho o ponto. E eu não quero. Eu quero que ela fique o buraquinho aqui, que é da folha. 3, 4, 5, 6. Agora eu vou dar um aumento em meia. Sem tirar o trabalho da agulha, venho por trás, o meia. Sigo em meia. Direito do trabalho. Um aumento. Sempre, toda a carreira, vocês vão aumentar no direito do trabalho. Porque é aí que vai crescer o nosso xale. Olha aqui onde foi o aumento, tá vendo? Vou fazer o sexto ponto em meia. Agora, aqui tem um tricô, não tem? Então, nós vamos fazer um tricô. 2 meias da folha, olha. O segundo, que era o da laçada que eu trabalhei no avesso. 2 meias, laçada, 1 meia, laçada, termino com 3 meias. Aí vocês vão falar, mas não tinha que ser 2 meias também? Depois eu explico por que que aqui é a borda da minha folha. Eu gosto de fazer sempre deixando um ponto a mais para ele ficar assim, olha. Olha como ele fica bonitinho a borda, tá vendo? Ele dá um acabamento na minha folha. Voltando, avesso. Agora eu vou fazer 8 tricôs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou dar mais um aumento, olha. Aqui já vai ficando mais fácil porque já vai aparecendo o ponto, tá vendo? Sigo em meia.